E aí pessoal, tudo bem? Estou aqui para passar para os senhores uma dica sobre recurso. Qual é a minha preocupação? Um cidadão chamado desembargador relator, porque sabemos que o relator pode, por força do artigo 557 do Código de Processo Civil, monocraticamente por decisão dele relator, negar seguimento a recurso. Ele pode, inclusive, também dar provimento ao recurso, naquelas situações elencadas no artigo 557 do Código de Processo Civil. E sabemos que dessa decisão do relator, que conforme artigo 557, nega segmento ao recurso ou dá provimento ao mesmo por decisão monocrática, não decisão do colegiado, cabe aquilo que comumente a gente chama prazo cinco dias, agravo interno. OK? Mas a minha preocupação hoje com os senhores é esse exercício de uma decisão monocrática do relator diante de um recurso chamado agravo de instrumento. Para isso eu preciso utilizando o quadro, me permitam aqui levá-los ao artigo 527 do Código de Processo Civil. Artigo 527 que nos dá item 1, item 2 e item 3 do Código de Processo Civil. Aqui eu tenho manifestações desse relator, senhores. Decisões monocráticas dele, que poderá justamente, conforme artigo 557, negar segmento ao recurso. Dessa decisão aqui, ó, ele, relator, no agravo de instrumento, negar segmento ou dar provimento, o próprio 557 vai me dizer agravo interno. Minha preocupação é isso aqui, ó. Essas duas Decisões liminares do relator. Essas duas decisões liminares aqui do relator, senhores, que são converter o agravo de instrumento em agravo retido, ou conceder ou negar tutela antecipada recursar o efeito ativo, ou conceder a esse agravo de instrumento o efeito suspensivo. A minha questão hoje com os senhores aqui nessa dica é o seguinte: será que dessas decisões do relator no agravo de instrumento, convertendo o agravo de instrumento em retido, ou, no caso, concedendo efeito suspensivo ou antecipação de tutela recursal, o efeito ativo? Qual o recurso cabível dessas decisões? Dado o item 1557, agravo interno. E essas aqui, senhores, Concurso público, vem cá. O parágrafo único desse artigo 527 vai dizer para mim o seguinte, que as decisões liminares proferidas pelo juiz nos casos dos itens 2 e 3 desse artigo só serão objeto de reforma quando do julgamento do recurso. Ressalvado uma hipótese de reconsideração pelo próprio desembargador, relator que proferiu essa decisão. O que que o parágrafo único do 527, nessa, digo, péssima redação, está dizendo para a gente? Está dizendo o seguinte: dessa decisão não cabe nenhum recurso. De novo, das decisões, artigo 527, 2 e 3 do relator, que converte o agravo de instrumento em agravo retido ou concede ou nega efeito suspensivo ou efeito ativo ao agravo de instrumentos, senhores, não cabe nenhum recurso. Dizendo esse parágrafo do 527, que só será objeto de reforma essa decisão, pelo colegiado, quando do julgamento do recurso, que é, na verdade, uma grande mentira, porque quando do julgamento do recurso, eu vou julgar o mérito recursal, não se o juiz, se o desembargador relator concedeu bem ou mal o efeito suspensivo, ou se converteu ali o agravo de instrumento é retido. mas o que, que o legislador está dizendo para gente, senhores, que não cabe recurso, cabe solicitação de reconsideração. Que não é recurso, não tem elementos que caracterizariam esse ato de ir ao relator e ajoelhar aos pés dele e falar volta atrás na sua própria decisão. Isso não tem natureza jurídica de recurso, apesar de ser um ato de inconformismo não ganha status de, beleza? Oival, mas por que que o legislador disse isso em outras palavras? Tentando criar uma sistemática de não interposição de mandados de segurança, senhores, contra essas decisões. O concurso público, eu quero que vocês para mim o seguinte. Dessas decisões não cabe recurso. Mas cabe mandar de segurança, já sendo esse o posicionamento, que vocês não só podem, como devem levar para concurso público, porque isso já foi, inclusive, objeto de cobrança em alguns concursos. O que o parágrafo do 527 inibe é o ato de recurso contra, mas não sendo possível o um manejamento, nesses casos, de recurso, plenamente lícito que seja interposto o mandado de segurança. Então, senhores, 527, parágrafo único, fica a dica inibição de recurso por inexistência de hipótese de incidência contra essas decisões aqui cabível mandar de segurança Ok Valeu senhores obrigado fim com Deus aí